Só assim, né, Tatá? Oi, amiga! Comentar, me fazer rir, que eu tô querendo cantar. É, existe um clamor dentro de mim, um desejo de te encontrar, transbordando em meus lábios, dizendo santo. Um dia o Senhor me prometeu que iria preparar meu lugar. Meu coração está te esperar, dizendo santo. O dia
gente, tudo bem? Live aleatória. Tava aqui fazendo nada, cheguei, tinha ido jantar com meu irmão, eu cheguei em casa. Meu celular ficou olhando pra mim, eu abri aqui o Insta, deixa eu... Tô de short, deixa eu... Né, gente? Peraí. Deixa eu puxar isso aqui, porque... Assembleando, né, amor? Isso fica mostrando as pernas. Aí eu falei, ah, gente, vamos cantar junto aqui. Te vejo, mas posso sentir o teu toque, o teu cheiro. Sinto ele aqui em meio à solidão e pensamentos vãos. O teu abraço me sustenta e mostra a direção. Em meio à dor, olho pro meu Senhor. É como bálsamo, tu és meu bálsamo, que traz conforto e alivia minha dor. És meu abrigo, força, luz, escuridão. Tu és o bálsamo, tu és meu bálsamo. Eu não te vejo, mas posso sentir. O teu toque, o teu cheiro, sinto ele aqui. Em meio à solidão e pensamentos vãos, o teu abraço me sustenta e mostra a direção. Oh, oh, oh. Como bálsamo, tu és meu bálsamo, que traz conforto e alivia minha dor. És meu abrigo, força, luz, escuridão. Tu és o bálsamo, tu és meu bálsamo. É como o óleo que vai descendo desde a cabeça até os pés. Sou teu templo, Deus. Meu corpo clama, Deus. É como o óleo que vai descendo desde a cabeça até os pés. Sou teu templo, Deus. Meu corpo clama, clama, vem, Deus. É como o óleo que vai descendo desde a cabeça até os pés. Sou teu templo, Deus. Meu corpo clama, ó Deus. Em meio à dor, olho pro meu refúgio e fortaleza. É como bálsamo, ele é o meu bálsamo, que traz conforto e alivia minha dor. És meu abrigo, força, luz, a escuridão. Tu és o bálsamo, tu és meu bálsamo. Jesus é o nosso bálsamo. Aleluia, aleluia, Jesus é o nosso bálsamo, aleluia, aleluia, privilégio ser ministrada por uma música que o Senhor Jesus me deu, aleluia. Carta de amor, não sei se isso tocar.
És a carta de amor que foi escrita para mim. És o pão que vem do céu, que alimenta tudo em mim. És a verdade que a mentira não desfaz. Vem sem demora, vem. Eu quero te olhar e dizer: és meu Abba, meu Jesus, o nome do amor. Eu amo esse amor. Eu amo o nome dele é Jesus. Morreu por nos amar. Me ama. Visitar hoje aqui, eu quero conhecer mais de ti. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Hoje aqui vem, vem Espírito, eu quero conhecer mais de ti. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Oh, eu quero viver algo novo. Oh.
faz meu coração arder de novo, todo dia. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Aleluia! Aleluia! Jesus é tão bom. E Jesus tá aqui, gente. Vocês já fizeram devocional hoje? Aleluia! Tô muito feliz. Jesus tá aqui, gente. Vocês estão pedindo música aqui? Já cantei essa que vocês pediram. Pai, eu sei, tua presença acrescenta paz, não há espaço para confusão. Com a aflição e com as dores do meu coração, se sua presença só traz alegria, tua alegria é minha força, tua alegria é minha força, tua alegria é minha força, se sua presença só traz alegria. Já cantei bálsamo, essa live foi... Eu tava só cantando aqui e resolvi ligar a câmera. Não foi premeditada não, mas aproveitar que vocês estão aqui, deixa eu avisar, já, mais tarde, eu vou lançar uma novidade, tá? Tem música nova ainda esse ano, gente. Queria compartilhar isso com vocês. Mas, independente de qualquer coisa, eu só queria ministrar sobre a vida de cada um de vocês que estão aqui agora. Que a alegria do Senhor Jesus vai superabundar na sua vida, em nome de Jesus. Eu quero concordar com isso. Eu fui tocado pelo Espírito Santo de Deus enquanto estava aqui cantando no meu quarto. E eu quero ministrar a mesma unção, a mesma graça, a mesma alegria que possa invadir a sua casa, que possa invadir a sua vida, a sua família. Que você possa ser cheio da alegria do Senhor Jesus. E que o bálsamo do Senhor possa te encontrar hoje também, independente da sua dor, independente da sua aflição, independente da sua luta, que você possa encontrar paz, alívio e conforto em Jesus Cristo. Que Ele é o dono de toda paz. Ele é dono da saúde, Ele é dono da alegria, Ele é dono da força.
E eu quero, pelo nome do Senhor Jesus, ministrar cura sobre a sua mente, sobre a sua alma, sobre o seu coração. Enquanto eu estava cantando, muitas pessoas pedindo oração, então eu quero orar junto com você, onde você estiver agora, em concordância, pedindo ao Espírito Santo de Deus que o Senhor possa encontrar cada uma dessas pessoas que pediu oração. Eu não consigo ler todos os pedidos, mas o Senhor é Deus onipresente, onipotente, onisciente. O Senhor sabe da necessidade de cada um daqueles que estão nos assistindo hoje. Então, Espírito Santo de Deus, pelo poder do teu nome, eu quero ministrar uma unção de cura. Quero ministrar o bálsamo sobre a vida de cada um que está aqui nos assistindo, Senhor. Vai de encontro ao coração, à mente, às aflições, à angústia, aquilo que tem paralisado os seus servos. Que eles encontrem um bálsamo através do teu poder. Que eles encontrem o bálsamo através da unção que há em ti, Espírito Santo de Deus. Que com o seu poder, o Senhor possa tocar cada um dessas pessoas que com fé pediram oração. E nós estamos aqui, Espírito Santo de Deus, pedindo a sua intervenção. Porque nós sabemos que não é pelo meu poder, não é pela minha voz, não é pelo meu nome. Mas sim pelo nome que está acima de todos os nomes. O nome que está acima do inferno. O nome que está acima da morte. O nome que está acima da pandemia. O nome que está acima do Covid, da doença, do vírus. Aleluia, o nome que está acima da crise, o nome que está acima de todos os nomes. É por esse nome que nós clamamos hoje, é por esse nome que nós estamos em concordância, pedindo uma bênção especial para todos os ouvintes agora, Senhor. O Senhor me trouxe aqui para fazer essa live, Senhor, e eu creio que há vidas, existem pessoas precisando do Teu toque nesse momento, onde estiver uma vida agora sedenta, carente, da tua presença, de uma resposta que só o Senhor sabe, Senhor. Onde estiver agora, onde a minha voz alcançar, que o teu poder, que a tua unção, que a tua graça venha de encontro aos teus filhos hoje, Senhor. E que a provisão, que a cura, que o bálsamo venha de encontro aos teus filhos hoje, Espírito Santo de Deus. Pelo poder que há no teu nome, o Senhor é o Deus que restaura, o Senhor é o Deus que cura, o Senhor é o Deus que liberta, o Senhor é o Deus que batiza, o Senhor é o Deus que salva. E é pelo teu nome, Senhor Jesus Cristo, que eu ministro a salvação, a cura, a provisão, o bálsamo sobre a mente, sobre o coração. Aquieta os corações aflitos, aquieta as almas aflitas, aquieta, Jesus, as mentes que estão inquietas, preocupadas com o futuro, sem saber aonde vão, o que vão fazer, como irão fazer. Espírito Santo de Deus, que nós não tenhamos medos do nosso futuro, porque o Senhor já está lá cuidando de tudo. O Senhor é Deus que já está lá, assim como o Senhor está agora. Nós cremos que o Senhor já está cuidando de tudo, Espírito Santo de Deus. Que essa verdade não se aparte dos nossos corações, Espírito Santo. Nós, em concordância como igreja, cremos no teu poder, na tua intervenção. Abençoe os meus irmãos que estão agora me assistindo, Jesus. E desde já eu te agradeço pelo teu bálsamo. Desde já eu acredito e eu concordo e já agradeço pela cura, que as vidas foram curadas hoje nessa noite. Pessoas foram transformadas através do teu poder. Que não vem de mim, mas vem de ti, Espírito Santo de Deus. Nós já agradecemos, porque nós cremos no milagre que os meus amigos vão viver. Nós cremos no algo novo que essas pessoas que estão me assistindo hoje vão viver. Nós cremos, Pai. Nós cremos em nome de Jesus. Já está feito. Toma posse em nome de Jesus. Que a unção de Deus esteja com vocês, meus amigos. Que a graça de Deus esteja sobre as nossas mentes. Que nenhuma crise de ansiedade, que nenhuma depressão ache lugar na sua casa, na sua mente. Que nenhuma crise depressiva, nada disso venha te parar, venha te paralisar. Nós estamos ainda em dezembro, mas nós servimos a um Deus que nos protege, um Deus que nos guarda. É nesse Deus que nós cremos. O nosso Deus é protetor. E se você está aqui agora me assistindo, é porque Deus tem te guardado e te protegido até aqui. Então hoje, como boca de Deus, eu quero ministrar sobre a sua vida. Que a presença de Jesus vai continuar te protegendo, te guardando. Aonde você estiver. Que a unção e a graça do Senhor Jesus alcance você, a sua casa, a sua família. E que você possa sempre olhar para o alto, para Jesus. Porque é de lá que vem o nosso socorro. E Deus está cuidando de todas as coisas. Deus abençoe muito. Um beijo, eu estava com saudade de vocês. Deus abençoe muito, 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 muito. E fiquem firmes. Maior é aquele que está conosco. Maior é Jesus Cristo. E ele permanece, por mais que esteja difícil, no controle de todas as coisas. Tenha uma boa noite, gente.